divertido. Vai começar o vídeo de pique-pega aqui no canal. O primeiro vídeo de brincadeiras aqui no canal. Tá bom? E vamos lá tirar. E já vai se inscrevendo no canal desses dois aqui, tá? Não, tio, você nem grava direito. Eu sim, você que não sabe gravar. Você faz assim, ó. Ah, ah. Eu gravo direito. Eu gravo sim. Então, ó, vamos começar o 0 em 1. Acho que é isso aí. Se inscreve no canal de Laura e Diogo. Opa, tá. E esses são as novas tartarugas, estão querendo sair. Mas vamos lá. Vamos começar aqui o pique pega. Então tá, vamos tirar zerinho um pra ver com quem que assim, vai estar. Vamos fazer pique-esconde. É, pique-esconde, não vai ser pique-pega, não. Aí quem tiver no pique, vai levar o celular enquanto os outros se escondem, tá? Uhum. Já sei. Vamos lá, zerinho! Zerinho um. Não, vai ser zerinho um. Lorenzo, tá? Lorenzo ganhou. Agora é o jogo, pega pra ver assim. Aí, moleque. Vamos lá. Quem perder, não fica no pique. Quem ganhar, fica no pique. Zerinho. Não, zerinho um, não. Desculpa. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ganhou. Agora o Diogo tá com o pique. Diogo vai contar. Então, deixa eu celular com o Diogo. Que tá. O Diogo vai contar. Aqui. Não, aqui não, aqui não, aqui não. Aqui, ó, você vai contar aqui, ó. Conta até 50, tá? Devagar. Não, até 20. Alguém pega essa tartaruga e coloca ali. Não, depois. Olha, depois quando você tiver no pique, você aqui, faz aqui, aqui. Isso, você conta aqui, ó. Bora. Pode ir? Pode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, bora, bora. Onde eles foram? Contigo, né? Não é coisa de esconder? Lá ou Lorenzo? Não, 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 não,
Tem horário fixo. Ah, mas feriado, sexta-feira. Eu tava na unha. Eu falei, ah, sexta-feira é muito feriado. Pai, se você vê o Laro Lorel por aqui, fala aqui. Diogo, tá aqui. Diogo. Tá dando você. Laura! Tem botão aqui pra baixar. Cadê minha filha? Tem botão. Cadê minha filha? Cadê a tartaruga, Ju? Não sei, mano. Eu tô muito preocupada com o menino. Laura! Eles estão se escondendo de você? Estão, mas eles escondem muito bem. Ah, não tá aqui não? Gravando, tá? Tá. E onde vocês estavam? Lá em cima. Ah! Desconfiava que vocês estavam em cima. Mas agora é a Laura que conta. Sério?